Bem, galerinha, Roosevelt Potter aqui de novo na área no jogo Elden Ring, galerinha. Trazendo aqui para vocês mais um vídeo de dicas aí do jogo, galerinha. Mais um belo vídeo aí de dicas. Esse vídeo aí é para estar levando vocês a um catalisador de feitiços, galerinha. Bem top aí, o catalisador bem bacana. Beleza? Então vou estar levando vocês até lá, a localização dele. Mas antes disso, galerinha, aquele recadinho, né? Não esqueça do like, do joinha aí no vídeo. Quem puder compartilhar, eu agradeço de coração. Se inscreva no canal, ative o sininho para estar recebendo as minhas notificações. E lembrando que eu faço lives finais de semana aqui no YouTube a partir das 17 horas. Beleza, galerinha? Dito isso, bora lá, galera. Bom, primeiramente, galera, vocês vão ter que vir pra cá. Que lugar é esse daqui? Mansão Vulcânica, galera. É a Mansão Vulcânica. Esse catalisador não se pega no início do game, galera. Ele não pega no início do game, não. Beleza? Ele não se pega no início do game. Meio difícil de pegar ele no início do game. Eu não aconselho muito, não. Pois a mansão vulcânica é mais ali para cima, olha só, tá bem distante e é meio complicadinho de chegar logo aqui no início do game. Dá para chegar? Dá para chegar, mas é bem perigoso. Beleza, galera? Então vocês vão começar aqui de baixo, olha só. Vocês comecem aqui de baixo, né, o que é o caminho que vocês vão sair, esse caminho daqui, primeiro passo, olha só, cemitério, primeiro passo, igreja, vão seguindo esse caminho aqui, ó, frente do portão. Então vocês vão vir todo esse caminho, vocês vão explorar essa área todinha aqui, vai encarar todo esse pessoal aqui, todo esse mapa, para vir por aqui, olha só, vai encarar aqui também ali. Aí depois vocês vão vir pela direita, olha só, vindo aqui pela direita. Chegando aqui no grande elevador de Dectus, galerinha. Ou também pode ser. Tem como se passar por aqui também, olha só. Os dois ali é meio complicado, galera. Se vocês vierem por aqui, vai ter um boss aqui, que é um dragão, né? É um semidragão aí, uma salamandra cuspidora de fogo, né? Até vocês saírem, né? E chegarem aqui, ó, que é o caixão abandonado. Assim que vocês matarem aí o dragão, pode vir por aqui também. Olha só, por aqui é até mais perto né? Aqui da mansão vulcânica. Então vocês vão ter que passar por isso tudo aqui. Olha só, o caminho é longo, galerinha. O caminho é longo, é bem longo esse caminho aqui. Olha só o que vocês vão ter que fazer. Passando por aqui, ó, novo acampamento, estrada da Inquisição, olha só, fonte das águas, até vocês chegarem aqui na mansão vulcânica, beleza, galerinha? É um caminho longo, então no início do game é meio complicado, é meio complicado. Bom, chegando aqui nessa graça, galera, a gente vai vir por aqui, ó. Venham por aqui. Seguindo por aqui, ó. Aqui tem uma passagem secreta. Vocês vão ter que bater aqui para liberar. Tem aqui esses caracóizinhos aqui, mas é de boa. Tranquilo. Então venham por aqui. Passem por aqui. Cuidado aqui embaixo. Aqui embaixo tem um cão de caça, né? Ó, tem um camarada ali, ó. Cuidado com esse camarada aí, ele dá um dano aí bem bem forte. Então vambora, seguindo tudo por cá até a gente chegar aqui nessa graça aqui, galera. Nessa graça aqui, que é a graça aqui da igreja. Beleza? Então o caminho aqui é perigoso, cuidado, viu, galera? Cuidado com esse caminho aqui, né? Esse local aqui é um local perigoso, olha só. Tem bastante perigo por aqui. Tem aquela cobra ali. Tem mais máquinas ali embaixo também, beleza? Mas você pode fazer dois caminhos. Vocês podem estar fazendo dois caminhos aqui, galera. Ou vocês vêm por aqui, ó. Caramba, não morreu não?
tem essa cobra, não morre com dano de fogo não? Sabia disso. Beleza, não morreu com bola de fogo não, coisa louca. Ou vocês venham por aqui, matem a cobra, né? Lógico, tem que matar esse bicho, porque senão ele vai atrapalhar. Ou vocês pegam o caminho lá da direita, galerinha. Da direita. Então, como é que a gente vai fazer aqui? Por aqui, você tem que ter cuidado com os camaradinha que estão ali em cima, ó. Tem um monte de camaradinha ali. A gente vai chegar ali embaixo. Cuidado com aquele cara ali, galera. Aquele camarada ali é extremamente perigoso, viu? Cuidado com esse camarada aqui, ó. Esse camarada aí, ele é extremamente perigoso. Aconselho muito a vocês terem cuidado com esse cara ali. Será que eu consigo matar ele daqui? Vamos ver. Tá. Bom, pra quem é piromancer, galera, ou se vocês tiverem um arco, vocês já podem pegar ele daqui. Beleza? Vocês já podem estar pegando ele daqui. Então já fica mais de boa. Então, matando o camaradinho ali, vocês podem vir por aqui, olha só. Daqui você já consegue chegar aqui embaixo. Sem morrer, ó. Só cuidando com esses caras aqui pra não atrapalharem você, ó. Matou os camaradas, matou aquele principal que fica aqui na fogueira. O selo tá localizado aqui, galerinha. O catalisador, né, o selo, tá localizado aqui nessa cela, ó. Bem aqui, nesse corpinho aqui, ó. Então, o selo que a gente pega nesse local é esse aqui, ó. O selo da térvore, galerinha. Esse é o selo que a gente consegue pegando aqui nesse lugar. É o selo da térvore aqui, ó. É um selo sagrado em forma decorado com o brasão da térvore, galerinha. Beleza? Esse aqui é o selo que a gente pega aqui. Né, ele é utilizado aí para fé, né, para fé aí. Vamos ver o que a gente precisa. A gente precisa somente de 40 de fé, bastante fé, galera. Então aí é para dano sagrado aí, né, para feitiço com dano sagrado. Ele não precisa de força nem de destreza, ele envolve somente fé, como vocês estão vendo ali, ó. Já pede 40 de fé. Então é somente para dano sagrado aí. Então, bem bacana aí, galera, específico para isso, beleza? Então é isso aí, galerinha, essa era a dica desse vídeo para tá pegando esse selo aqui, que é o selo da térvore aqui, ó. Bem legal, bem top, né, o selo da térvore, localizado exatamente aqui. Não é difícil de pegar, é só vocês tomarem cuidado com aquele camarada ali, mas se vocês tiverem um arco e flecha, magia, o que seja, dá para matar ele lá de cima. E pulando aqui para chegar aqui embaixo é de boa. Belezinha, galerinha? Então esse era a dica desse vídeo aqui. Espero que tenha gostado. Não esqueça daquele like, do joinha. Valeu e até o próximo vídeo. E fui!